Bonjour, Fala, meu mes amis, Deus. tous amis mio. Deus C'est pour abençoe a bon dia você, bénis nous Deus. tous. E Ele E abençoa bon dia bénis. quando Bon dia bénis a gente Lè ouve a n'attendez palavra pas dele wali. e E coloca n'ap em mettez en prática pratique que ele tout ensina. ça l'ap Isso, eu enseignant. não tenho dúvida que ele Mouin pa gen abençoa doute sur ça. Parce a que bon dia pessoa bénis tout moun ki que bénil, tem ki obéil. juízo, Tout moun ki gen bon ouve a comprenne. palavra de Tendez Deus pa wòl bon e dia. E moun obedece. sa yo obéi pa E wòl então bon ela é dia. E moun sa yo abençoada. va resevwa benediksyon. Ela é Moun sa yo va abençoada resevwa não benediksyon. porque orou, Se pa paske li la mas é priè. abençoada porque Men li resevwa obedeceu. benediksyon paske li obéi Às pa vezes wòl a bon dia. pessoa Pafwa, an pil moun ora, ap priè, ap priè, ap priè. mas não toma Men moun atitude, sa não yo pa obedece, vle não abre obéi o pa wòl bon coração. dia. Lè sa, Poxa, moun sa yo va eu soufri. fiz jejum, E moun sa fiz yo a jejum pensè da kon sa. vida, Porque e não sabe, mãe, ela aconteceu, prega não pila, aconteceu e e nem vai benedição para outro acontecer rei. enquanto Benedição você para aplicar ele a prever, real e pandan entender que se o tem que obedecer à decidir palavra de obéir para o Deus, olho bom você dia. especialmente No que mesmo conhece a palavra bezoem de Deus, obéir para o olho porque bom os dia por incrédulos receber a benedição. ou as pessoas Observe, que por exemplo, meus ignoram a amigos, todo palavra mundo de cap Deus, ignorei para o olho é bom até dia, tudo mexã, admissível que que elas pa venham conhecer para o olho sofrer bom dia. por falta de Não conhecimento, compreendo mas que vocês têm eu conhecimento. sofri A porque gente tem eu para conhecimento, eu conhecer para tenho o olho bom dia. conhecimento. Nem no E mesmo se que eu deixar não conhecer para o olho bom obedeço a dia, palavra de Deus, eu vou sofrer as e no consequências, para não tenho obeir, dúvida não disso. vá recolher, mover consequências. Não adianta Ele orar, pode te lá ir nenhum na mundo igreja, lá não adianta fazer prier, mundo jejum, saiu ali na o que igreja, adianta fechando. é Se mundo obedecer saiu para aquilo que está obeir para o olho bom escrito, dia, porque o que está lena escrito para obeir, tu não tem sabe que é ninguém Cristo que para o olho bom possa dia, vai remover, existir para alguém anular, pessoa cancelar. que Então, capaz Deus fé no tomber. fala com o Bom seu dia, povo palha, tudo peplia. através da sua palavra. Através para o Quem tem olho. juízo tem Todo mundo que ouvidos tem para bom ouvir, compreende, o ouve e tender para o olho, bom obedece. dia, Mas quem aprender e não pio tem obeir. ouvidos? Men todo mundo. Quem não dá Todo atenção mundo à que palavra para de ver, Deus, obeir para o sabendo olho, e bom dia, mesmo sendo lá, que essa eu deixar pessoa vai conem, não sofrer as saiu, vai sofrer, consequências, talvez mover problemas, consequências, vai recolher, mover consequências. Não dificuldades, saiu, as vai passar na aflições, dificuldade, as dores, na as dolé, na injustiça, existência. as Não doenças, saiu, as vai tomber na enfermidades, malada, malheresmã. todos os males que Tudo isso acontecem aqui no mal mundo, que aprevê acontece Solemonte, aprevê dentro Solemonte. do povo que conhece a palavra de E Deus apto che e não mundo que pratica, conem para o olho bom porque se dizer, essa nem gente eu não para tem vler outra forma obeir. de ouvir Mas a que, palavra, imaginei, meus senão por amigos, meio do sofrimento, da nem dor, através do que lé, é outra através da forma de tribulação, Deus através falar da situação, mundo com o saiu seu vai povo? passar, bom dizer, vai Você para não ler tem que me mundo ouvido saiu. bem? Por exemplo, se mundo Você me saiu para ouviu ler obeir mal? para o olho bom Então dizer, Deus através para o permite a olho, fome, mundo saiu vai Deus atender para o olho bom permite dizer, que o através problema povo e eu vai passar. gemer, venha Por passar exemplo, lá em mundo necessidade, marcher na doenças, necessidade, na enfermidades. maladia, na Por quê? enfermidade, Porque o povo mundo saiu sabe vai qual atender é para a o olho bom verdade, dia. mas segue Se e mundo saiu insiste vai em obeir viver o na sua mentira e senhor para seguir o que obeir, diz. se logo da Mas gai. esse povo que Nem conhece a mundo saiu palavra vai de atender Deus para o olho bom e dia. é Ou suar não atender para o olho teimoso bom dia igual através, para o olho jornalista. ir. Ou suar não vai atender, Bem, não vai esse compreender o povo volante bom dia sofre através sofrência na e vai passeio. fazer o quê? Compreende isso, meus amigos? Deus Bom fala dia, com a gente, palê, amigo ouvinte. aveno. Preste Prende atenção. atenção, Ele sussa. fala com o Bom dia, incrédulo, palê, fala a com o tudo crente mexã. Bom incrédulo, dia, ele palê, fala a com o mundo que crente se crente, cretinha, ele fala com não pratique todos. o se mexã. E bom dia, palê, É isso tudo mundo que claro capa machado. que Capa machado. quando a Lievidão, pessoa lá e o mundo. tem Quem bom juízo, compreende? coloca a E mundo palavra saiu de a meter na Deus em prática, primeiro a lugar, meter Paulo Bom Dia na primeira em place, na obediência obeição, através e da submissão à obeição, palavra de mundo saiu, Deus, submete-te e na obedece presença essa do Bom Dia, pessoa, e mundo saiu ela a colhe os obeir, mundo saiu, frutos vai também de obediência. recolher bom consequência. Como ele mesmo Então, disse, com o ah, Bom Dia se mesmo, meu te povo, di, Deus Bom falando, Dia, te di, ah, se se meu Pepe povo Manhã ouvisse, teve com o escutasse, tempo, ele comeria o isso. melhor Mãe desta trabalhou se o terra. mel que sou O so miel melhor que sou desta terra. ti na tua rocha. Agora, quando ouve Nem e lei não o mundo tender para o dá olho bom dia. atenção E ao mundo saiu para motivo, fler metendo vai prática. comer o Mundo pior saiu desta terra. vá Então, tomber você na que destruição. conhece Vai a palavra de manger Deus, que tu tem saque pouco ou bem muito mal sobre a conhecimento da terra. palavra de Deus, Por exemplo, no você tudo não que ganha bom, pratica o que você que sabe, está compreende para o olho bom entendendo? dia. Meu Então, papo você fler está metendo na fadado prática. a O doenças, vá tomber na enfermidades, aos tristeza, na problemas, às problema, na situações. Você perseguição. quer colher, você quer Compreende receber o isso? melhor dessa terra? Lessa o bem Então, decidir se o vler recolher pare para bom ouvir a consequência ou se voz de mover consequência. Deus Se e o vler comece a recolher bom praticá-la. consequência, o bem entender para o olho bom dizer, o bem Eu entender entendo assim. pratiquei. Eu Compreendo com compreendo isso? assim. Aliás, o salmista E não diz: som.
Não só me dizer com sá. Penicião ante boneto mué. Lhe fêm conença ao vlem fé. Só me santo desnef e pivessé. Sua santa onze. Existe um pirmune, meus amigos. Cap fé até de odzi. Ele precisa sofrer. Existe um pirmune que bem sofrer por aprender. Comprendo, sabe? Um momento, uma de um pifuá na tua luta, uma de aprender, uma aprender, uma de tomber na que se te achou difícil. Problema anseiano. Anseiano tu, que jando benzo em fé, que jando benzo em fé na lota oportunidade, por não marchar no bem santo de uma presença bom de ser. Agora, alô, aos incrédulos, todo mundo que mexa, que não conhece, todo mundo que papo conhece para o olho bom de ser, e eu aprendo através destruição, através tribulação, através tribulação, não, através problema. Através do saque mal. E nós estamos chegando a um e na privê daí um momento, Solemon, Conialá, na palê, em general, não há um momento uma pessoa, que não há como pessoa que todo mundo a observar, a realizar, voar, bom dizer, através da sofrência que a privê Solemon. Porque é através da sofrência, sofrência que na humilhete no devant presença bom dizer. Então, você que está me assistindo. Lessa no mesmo capa da missão, sabe? Conhece a palavra. E o conhece Paulo bom dizer? Isso que eu conheço Paulo bom dizer? Graças a dizer, o mesmo é meter na prática. O mesmo é meter na prática. Por não pas sofrer. Tão como mexam. Tão como o mundo que se cretien, mas ao mesmo tempo na prática, na realidade, o mundo saiu se mexendo. Faça isso. Da qual fé com isso? Quando eu era criança, lembro-me de um timun. Nós tivemos no tudo, mãe mesmo, a fremoe, no te aprende a papá nu. Um homem muito severo. Papá mãe tem um papá severo. Ele patcoé na bom dizer, não tem lotan. Ele patcoé na bom dizer. Mas ele era muito. Mas, ao mesmo tempo, ele tem um garçom severo. E, mas, ao mesmo tempo, ele tem anseiano. Sou no. Por no machê do ato, fisicamente. E no tapé. Pé. No tapé. Se alguém reclamasse. Respeite papá nu. Para ele. Se quer que mundo voisin pleien, ali. A cos nu, quer que bagai era no te fé. Papá nu. Papá nu. Te. Te bate nu. E muito aprende. Ampir bagai. A cos papamãe. Papamãe fisicamente. Compreende isso? Lé muito arrivé na igreja e muito decidi repentir. Muito aprende. Muito aprende a servir bom dizer mãe. E muito sonhei tudo isso que papamãe tem ensinado tudo. Compreende? E muito aprende na palavra bom dizer, devant presença bom dizer vivant, que se muito para obedecer para o bom dizer, mãe vai recolher mover consequências, sua desobediência, paguem problema que condição mãe ganhar, paguem problema que mãe ganhar, se mãe obedecer mãe vai recolher bom consequências, se mãe para ver obedecer mãe vai recolher mover consequências, sua desobediência. Isso é rebelião. Assim também é com você. Na mesma jan, a privê a todo mundo, todo mundo sur la terre. Possa fugir. Comprende isso? Escapar. Sem exceção. Palavra. Todo mundo. Não há. Todo mundo a marchar com isso. Então, é a forma como Lessa, você tem para bom dizer, para ler no... E a forma tudo se te achou com isso, meus amigos. Por exemplo, papamãe... Ele papamãe fisicamente, ele tem anseiano do saque do ato. Se a gente desobedecer... E ele tem anseiano que se não tá machando, não façam para correr fisicamente, ele tá batendo. Então a gente aprende. Lessa ar não tem a pran obeir. Quando lê, nós tínhamos a vara na, da justiça. Lê na acós. La Pérez não está para ganhar. E Deus também. Para o Papá Nu. E bom dizer, ganhar. Disciplina ali, tu. Se você obedecer. Por exemplo, se não obedecer. Você vai curtir. Não vai recolher. Não vai recolher benefício, obedecer. Mas se você. Nem se não desobedecer. Desobedecer, bom dizer, meus amigos.
Ninguém pode paguem pessoas, paguem pessoas que capaz empêcheu recolher mover consequências. Então o mundo hoje está aço le monde, não le monde a prever la guerre, doenças, gangu, maladie. Então nós estamos vendo la peste deteriorando. Na observer um pil mundo cap tomber na destruição. Jésus te dit que presque la tourné, tout bagage sa yo a privé. Grâce à Dieu, pour tout bagage sa yo, moi voulais que Jésus t'a venu. Je dis, même pendant Jésus, pour te convenir, n'a pas réalisé tout bagage sa yo a privé sur le monde. Un peu mon actif, et avec moi, ça doit moins déjà recevoir à partir de cet esprit, moins t'as pensé que la vie t'a marché bien d'ailleurs la vie. Non, mes amis, à partir de cet esprit, c'est pour nous gain condition pour nous soucier vivre sur la à travers la foi non bon Dieu vivant baptême cet esprit c'est pour cet esprit guider nous dans obéissance pour nous obéir par le bon Dieu pour nous obéir tout ça que bon Dieu dit nous et pour nous prendre bonne décision et pour nous récolter une vie à la terre et puis tout que nous tout venir pour faire l'autre monde respecter le nom de Jésus à travers vos comportements. Mes amis, bon Dieu, m'a fait une conclusion là. Bon Dieu, parlez-nous à travers parole. Bon Dieu, parlez-nous à travers parole. Par exemple, regardez bien, parole extraordinaire. Il dit assim. Pour bon Dieu, dit comme ça. O apóstolo Pedro diz assim, Simon Pierre, em pé. Não estranhei em pé, a ardente e prova, prova em que vem sobre vós. Mas que no livro Saá, lá paleço cristalino, tribulação e é aprovado. Não verset chapitre 1 verset 22 colliar lé na obéir vérité nous en condition pour nous faire service bon Dieu pour nous y un amour sincère pour frère c'est ça qui fait c'est pour nous y un remet l'autre à tout que nous à toute force nous comprendre ça mes amis et dans l'autre verset lui dit qu'on s'attend. Vous lhe diz com Satu, no versículo 6, você pode estar a nos soter, pomper, a que contam, mesmo se é prévio, alguém por fé, nos sofrer por um titã. Mas que confiança nos setã com ló lhe e obrigê, passei ló, que um bagai perençado, não se fê por esse bom. Mes amis, nous n'a passé épreuve, n'a passé sous un petit situation difficile, mais nous va gagner la victoire, parce que nous gagnons une bonne conscience devant la présence de Dieu, nous gagnons la paix dans la conscience, nous gagnons une conscience nettoyée devant la présence de Dieu, nous reconnaissons que tout le monde va sortir bien, parce que l'esprit, la paix, la donne, andant tête nous. Alors, les n'a désobéi par le bon Dieu, immédiatement, não vai ganhar a pereza do ter, mas que se peixe. Desobediência se peixe. Então a gente vai. E muito cap marcha com essa, muito salva marcha na do ter, na la pereza. E não vai tomber na decoragement. E vai continuar lá. Comprando essa, e não vai tomber na decoragement. E muito saiu, vai marcha na sofrência. Diz cai o momento que muito saiu, decidir repentir. Vraiment, devant présence de bon Dieu, moun sa yo besoin reconnaître que seulement bon Dieu, c'est bon Dieu pour qui ça. Si moun sa yo pas voulait faire comme ça, moun sa yo va tomber. Et pour tout monde qui est méchant, qui peut connaître la parole de bon Dieu, moun sa yo, moi j'ai certitude que bon Dieu a parlé avec yo à travers problème yo, à travers toute maladie yo gagné, à travers tout problème familial yo gagné, à travers mauvais mariage yo gagné. À travers toute tribulation, tout problème, toute dépression, il y a gagné à travers le somnolence, à travers la paresse, à travers qu'incérer, à travers une colère, à travers toute situation contraire, il y a marché. Bon Dieu a permis tout bagage ça, pour y réveiller dans le sens spirituel, il y a pensé comme ça. Bon Dieu, si vous existez, pas moins une chance. C'est ça, bon Dieu va révéler tête-lui, et bon Dieu va descendre avec miséricorde pour
Tem uma outra vai forma de dom, falar. Mundo saiu, se mundo saiu, arrepende-se. Se você é um façom, mundo já pode dizer. Por exemplo, para o mundo que se cretien, né, na realidade, mundo saiu, se mexam, bom dizer, vai te dizer para o ali. Mesmo para o mundo que está com nem para o ali, bom dizer, vai para ler através do problema que mundo saiu a passar. Que já bom dizer para ler a venda. E valia tudo para ganhar, e prende decisão não façam correta. Volte para ele. Não façam correta, porque tu nem para bom dizer, vá fazer belo trabalho, um belo trabalho, sei lá. Temos falado, Deus meu, na palê, estou cansado. Bom dizer, te disse isso para o ali. Estou cansado de dizer. Te disse isso para o ali, meus amigos, no livro Jeremias. Você consegue mãe lever, mesmo mãe sunu para me detuir, porque mãe buquê para a paciência. Bom dizer, te palê, sussá. Por todo mundo que lhe está fazendo até o tempo, todo petit Abraão. E eu disse, ah, bom dia, para ler a que Senhor Jesus, através de Senhor Jesus Cristo, lê Jesus te diz no livro Revelação, chapitê. Te diz como se reprende na vida, o tapmené em vão. Você curou, libertou. Comprando se o patuné vindo joendo, bom dia, mas vini com o teu iê, mas com o deixando ele iê lá, não plaça com o teu iê. Mas ah, Peté, tu te fé, um tiro miracle, bom dia, já te liceu. Minha mesmo tá andando que é o apmaché. O papo remê, bom dia, tancu, nantalotana, como as mãos, o terremeno. O terremeno. Tem o Senhor Jesus. Essa a ti. Na livre Revelação, chapitre, versículo 4. Nem reproche, moi, gem pum fel. O liau paremem, jão terremem, en vain. Changer com o teu teie em vão, tomber. Tu nem vim joendo, bom dizer, meus amigos. Ninguém um bom comprando, ninguém um líder, ninguém um l'esprit. Se o papo falei, utiliza l'esprit, problema é por. E bom dizer, abdino, por no pensei no reflexo do bagaço saiu. Pablié, demena preto nem por no continente. Não seja de Cristo. Ah, logo pagai. Hoje. Pablié, estaremos no. Tratando na palê do Senhor Jesus. Não me acredi que te passei no te palê, sou parfém. Parfém. E mãe, vlei palê, lá te pagai a vela. Simão Pietro, te di com Satu. Te di com Satu. Com todo na, o amor aos senhores. Não vai ser. Não somente aos bons. Não vai ser em pé. Mas que confiança. De Deus tem que se sujeitar. É decorrente, capítulo 4, de versículo 8. Mãe, joem tudo que ele tem dificuldade. Nem mãe pajam conhecer neto. Mãe con revei um nan situação. Mãe pa con ni sapum fé, ni sapum di. Nem mãe pajam pedi espoir. Peté tu ab sofri, meus amigos. Peté tu ab sofri. Você sabia disso? Se o ab sofri a cos fideliteu, devam presença bom dia. Isso é um bagai bom. Você está exalando. Isso é um bom bagai. Então. Lena sofria com a fidelidade no pro bom dia. Consciência. Comprando? Com Deus. Lessa a, lá continue. E eu pensei que tem, nem bom dia, para jam lague, mãe. Mãe prango o só. Nem mãe parete a terra. Você consagra o tempo passe, mãe, poter sofrência lá, mãe. Jesia não com mãe. Todo mundo, caué, por voar lá, vi, Jesia, a trabalho não com tu. Mas se fazendo comprende? Bem, mas para repetir, mãe prango ou só, nem mãe parete a terra, se consagra o tempo para ser mãe, poder sofrência na morte, Jesus não com mãe. Por todo mundo, caué, por a la vie, Jesus, a trabalho não com tu. Lê outro mundo a critiquendo, lê outro mundo a essayer fé no mal, lê outro mundo a essayer. Por ter punição continua a costa dele ter, não sabe ser um bom bagaio, meus amigos. Porque foi isso que aconteceu. Mas esse mesmo bagaio que te revei a Jesus. Comprando? Bom dia, te crasei. E Jesus socorra. Assim sendo, ele a costa fidelidade. Jesus te sacrifiei, te reemplacei no socorro sobre a café. E Jesus te exalei para fim, bom dia. Comprando? Hoje à noite. E na mesma janela, o benzão exalê para a fé, Senhor Jesus. Você é bom dia, menino, tudo. E até amanhã. Escademia.